Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é segunda-feira, dia 11 de março, o RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Segunda quinzena de março começa com muito calor, sol e baixa umidade do ar. O bairro Vilar e Parque São Carlos vão receber mais de 10 milhões de reais em investimentos. Vence nesta segunda-feira o prazo para o pagamento do IPTU. Março Lilás orienta sobre o câncer do colo de útero. E o Café com Negócios destaca o empreendedorismo feminino. Hoje nós vamos conversar ao vivo com o Padre Silvio, que vai falar sobre as ações em prol da paróquia São José. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Vamos agora com o destaque do setor policial com ele, Alfredo Neto. Bom dia, Alfredo. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos. Daqui a pouco vamos falar de atentado, Ana. Brigas de vizinho que acabou com disparo de arma de fogo e ainda acidente de trânsito, onde uma vítima acabou tendo aí uma fratura na perna após uma conversão irregular. Daqui a pouco todos os detalhes, Ana. Vamos agora com o destaque do Emerson William. Bom dia, Emerson. Olá, bom dia para você que está acompanhando a RCN Notícias. Hoje nós vamos falar sobre a dengue. O Brasil já atingiu mais de 1 milhão de casos positivos da doença e a gente quer saber como está a situação aqui em Três Lagoas. Já já você acompanha todos os detalhes sobre este assunto. Com seu destaque é o Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. A gente começa a semana falando do aquecimento na venda de carros novos e seminovos. Quem pretende trocar de carro, é uma boa hora. Bom, tá aí toda a nossa equipe já já participando, trazendo informações do RCN Notícias desta segunda-feira, 6 horas e 33 minutos, 6h33. Agora chegou o momento da gente conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta segunda-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta segunda-feira, a previsão aponta céu ensolarado e nuvens. A probabilidade de pancadas de chuva isoladas na região leste de Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 25 graus e a máxima poderá chegar a 36. Em Paranaíba, a mínima é de 24 e a temperatura máxima de 33 graus. Aparecida do Taboado registra a temperatura mínima de 24 e máxima de 34. Inocência tem mínima de 23 graus e a máxima de 33. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 24 e a máxima deverá ser de 35 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de segunda-feira? Bom dia para você. Segunda-feira, vamos, né? Cara, lá. Cara de segunda pra... mesmo, né? Oh, preguiçinha. É, ó, daquelas, viu, Ana? Puxa vida. Vamos lá. Segunda-feira com 27 graus agora pela manhã aqui em Três Lagoas. Umidade relativa do ar em 84%. Bastante, né? Bastante umidade, bem úmido, né? Noite, né? Deu uma chuvinha, né? É, deu uma chuvinha, é, bem isso mesmo, uma chuvinha. É boa, né? Deu pra molhar, né? É. Tirar a poeira. Ah, agora vamos abrir aqui a janela pro céu de Três Lagoas e tá aí, carrancudo, Ana. Será que tem chuva? É, tem possibilidade de pancadas de chuvas, né, gente? O clima amanheceu super agradável, né? Gostoso, agora pela manhã, com a chuvinha de ontem à noite, deu uma refrescada, uma melhorada no clima, mas, gente, se prepare, viu? Porque... É aquele calorzão, vem, né? É, vem, Totó. Vem, se prepare, porque uma nova onda de calor está chegando aqui em Mato Grosso do Sul. A semana começa em Mato Grosso do Sul com muito calor e poucas nuvens em algumas regiões, diferente aqui de Três Lagoas, que começou com muitas nuvens, né? E com elevação gradativa das temperaturas, podendo atingir até 40 graus em algumas regiões, como na região sul, sudeste, sudoeste e leste. Devido a uma nova onda
onda de calor. Este cenário, gente, é a partir de hoje, segunda-feira já, é uma consequência da atuação de um sistema de alta pressão atmosférica que inibe a formação de nuvens. A umidade do ar também poderá atingir índices baixos, entre 15% e 30% nas horas mais quentes do dia. Segundo a meteorologista Valesca Fernandes, do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima, a recomendação é de se hidratar e evitar se expor ao sol. As mínimas médias aqui no estado devem ficar entre 23 e 26 graus para o início da semana. O Instituto Nacional de Meteorologia publicou, inclusive, um aviso meteorológico de ondas de calor para 64 cidades de Mato Grosso do Sul. O alerta já começa a valer nesta segunda-feira, às 13 horas. A previsão é de que a temperatura, gente, 5 graus acima da média pelos próximos dias. Então, nós deveremos ter aí temperaturas acima da média, deve ficar 5 graus acima da média pelos próximos dias. E para Três Lagoas, gente, a máxima para essa semana deve ser de 39 graus. Já pensou? 39 graus é a previsão máxima para esta semana em Três Lagoas. Então, a recomendação é manter-se hidratado, evitar exposição prolongada ao sol entre as 10 e as 16 horas, buscar locais com sombra, use roupas leves e frescas e aplique protetor solar regularmente. Esteja atento aos sinais de exaustão e insolação, como tonturas e náuseas, e busque assistência médica se necessário. Apesar da gente estar vendo aí nas imagens, né, para quem está pela TVC e pelas redes sociais, o Alfredo Neto mostrando pra gente, muitas nuvens, né, o tempo bem carrancudo, nublado aqui em Três Lagoas, a gente pode ter pancadas de chuvas, mas se preparem, porque a partir das 13 horas de hoje, a previsão é de calorão para Mato Grosso do Sul, e Três Lagoas pode registrar nesta semana 39 graus. Ei, eita. Antônio Luiz, viu? Vai ser, hein? Pegando, ai, meu. Se preparem, gente. Aliás, essa umidade, Ana, que a gente está sentindo aqui, que tá, isso está aumentando a sensação de calor, né? Hoje a gente vai chegar até uns 38 graus como sensação de a sensação térmica que nós vamos sentir, né? E quando chegar a 39, então já sabe, né? Passou dos 40. Com certeza. Ai, gente, é isso. A última onda de calor desse ano, né? Pelo menos agora nesse início, né? Até chegar o inverno, né? Depois o outono, o inverno, enfim. Tomara que dê uma melhorada depois quando chegar o outono e o inverno, porque tá bravo o negócio, hein? Muito quente. 6 horas e 39 minutos agora, 6h39. Agora nós vamos de informações do setor policial. Muito obrigada a todos pela audiência. Fique à vontade, inclusive, para interagir com a gente. Você tem aí o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC. E agora nós vamos ao vivo, então, com ele, o Alfredo Neto, que já começa trazendo as primeiras notícias para a gente do setor policial. A gente já começa falando, Alfredo, de um atentado numa residência onde mora um comerciante aqui de Três Lagoas, um homem que tem uma lojinha aqui na cidade. Ele foi vítima aí de disparos de armas de fogo em sua residência. Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia, Antônio Luiz e a todos. Isso mesmo, Ana. Infelizmente, esse trabalhador de 33 anos acabou sendo importunado ali pelo vizinho, um homem de 25 anos, que se incomodou simplesmente porque ele é um comerciante, tem uma loja de reparos de aparelhos celulares ali no bairro Jardim Pacaraí, na rua Taurino Ramirez Coque, e alguns policiais militares, moradores ali da região, em períodos de folga, teria ido até essa lojinha para colocar alguns celulares para reparo. Achando ali que havia algo de errado, esse homem de 25 anos, que tem várias passagens na polícia, envolvimento com o crime, segundo a polícia militar, teria ido até a casa da vítima e feito disparos de arma de fogo contra ele, dizendo que os dias deles estavam contados, já que para o autor ele seria o dedo duro do bairro. A vítima chamou a polícia militar, o GETAM, o Grupamento Especial Tático de Motos, foi até o local, conversou com a vítima e acredita-se que a arma usada no crime tenha sido uma espingarda 28. A munição foi perdida ali, não foi conseguido localizar devido à chuva aonde teria caído esse projétil e por pouco a vítima não foi alvejada.
Vítima essa que chegava na residência por volta de 22 horas, quando foi surpreendida pelo vizinho no portão da residência. Por pouco o tiro não acertou essa vítima e acabou pegando no portão. O Getan fez rondas pelo bairro na tentativa de localizar o suspeito, não foi localizado. Os policiais militares conversaram com os pais do autor aí, do suspeito, que disse que o mesmo dá um trabalho para a família devido ao envolvimento com o crime organizado, com o tráfico de drogas, e frequentemente a família acaba tendo essa dor de cabeça. Os policiais militares orientaram a vítima a procurar a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, para registrar o boletim de ocorrência por tentativa de homicídio, e a ocorrência de disparo de arma de fogo foi feita pelos policiais militares para salvaguardar o atendimento dos militares no local, já que um suspeito não foi localizado, e assim para ficar a ocorrência feita do atendimento dos policiais militares contra esse suspeito de 25 anos que está sendo apontado como principal responsável de tentar ceifar a vida do vizinho simplesmente por conta do mesmo estar trabalhando e receber algumas pessoas, policiais militares no período de folga, e o cidadão de 25 anos acreditar que isso estaria atrapalhando a movimentação da venda de entorpecentes do bairro por Helena. Lamentável, hein, Alfredo? Mas uma outra ocorrência triste, né, Alfredo? Foi de morte por afogamento em Selvíria. Isso mesmo, Ana. Ontem, dois irmãos foram pescar lá em Selvíria e um homem de 52 anos acabou falecendo afogado após cair de um barranco. De acordo com o boletim de ocorrência, esses dois irmãos teriam ido até a cidade de Selvíria, aonde foram pescar em um rio. E lá, os dois irmãos, um de 52 e o outro de 54 anos, estavam se divertindo quando o de 52 anos acabou se desequilibrando, caindo do barranco e caindo na água. O mesmo não conseguiu se salvar, não conseguiu nadar, acabou sumindo. O irmão mais velho chegou a pular na água para tentar salvar o irmão mais novo, mas não conseguiu localizá-lo. Saiu da água desesperado, teria ido até a cidade de Selvíria, área urbana, que seria próximo a esse rio onde eles estariam, e lá em um posto de combustível pedido auxílio do frentista para que ligasse para a polícia militar e para o corpo de bombeiros. A polícia militar foi chamada e uma viatura de rádio patrulha aqui de Três Lagoas, que faz atendimento em Selvíria, também foi para o local para poder prestar apoio, e o corpo de bombeiros de Aparecida do Taboado, que foi acionado, foi até o local, aonde, chegando lá, já encontrou o corpo da vítima às margens da água e o irmão desolado. Para os policiais, o homem de 56 anos relatou que, ao chegar no local, depois de pedir apoio, socorro nesse posto de combustível, já encontrou o corpo do irmão boiando ali às margens do rio e fez a retirada do corpo. A Polícia Científica de Três Lagoas também foi ao local, onde foi feito ali os trabalhos de recolhimento de informações, fotografia do corpo para poder fazer parte do inquérito policial, e posteriormente esse corpo foi trazido para Três Lagoas, para o IMOL, onde será necropsiado e posteriormente liberado para os familiares levar para a cidade de Ilha Solteira, onde residem, para poder fazer o velório e o sepultamento, Ana. Tá certo, obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. Muito triste, né, gente? Fica aí o alerta. A gente tem muitos casos, assim, de pessoas que acabam morrendo ao participarem de pescarias, né? Todo cuidado é pouco, importante estar sempre de colete, tomar todos os cuidados necessários para evitar aí essas tragédias, e principalmente agora nesse período de calorão, é o período que muitas pessoas vão para os rios. Então, gente, cuidado, viu? 6h45 agora, 6h45, e alerta também para os casos de dengue, viu, gente? Porque o Brasil está enfrentando mais uma epidemia da dengue, né? E diversos estados, gente, municípios já declararam situação de emergência. Mas de acordo com o boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria Estadual de Saúde, Três Lagoas aponta seguir no caminho contrário, viu? É, com poucos casos confirmados e nenhuma morte registrada. O Emerson Willian tem mais informações pra gente sobre a situação da dengue. Emerson.
Dados do Ministério da Saúde apontam que o Brasil já atingiu a marca de 1 milhão de casos positivos para dengue e mais de 200 mortes em todo o país. O estado de São Paulo, que faz divisa com o município de Três Lagoas, já decretou situação de emergência em todos os municípios. Mas parece que a situação aqui em Três Lagoas está controlada. Sobre este assunto, eu vou estar conversando com o médico da família e comunidade, Vinícius Neves, que vai dar um parâmetro para a gente a respeito da situação da dengue aqui no município. Vinícius, até o momento, nesses 2 primeiros meses, nós ainda não chegamos nem aos 40 casos positivos de dengue. O que dá essa situação aqui no município? A gente percebe que a situação está num relativo controle, né? A gente entende que existe uma certa subnotificação aí, nem todo mundo faz o teste, algumas pessoas até, num caso mais leve, nem procura o auxílio. Tem um certo delay aí até a chegada do resultado de alguns testes também já realizados, mas a gente vai monitorando a situação das unidades de saúde, da UPA, dos hospitais. A gente percebe que está mais ou menos tranquilo e a gente atribui isso muito à contribuição da população e do poder público no sentido de trabalhar a conscientização e a necessidade da limpeza, porque a gente entende que a dengue ela é um problema social e comunitário. A gente precisa que todos os agentes possíveis e a população também contribua para esse controle. A gente tem visto que a grande quantidade de campanhas, a intensificação na mídia, isso tem surtido um efeito bastante importante e a população tem sido aí talvez o grande fator de controle da dengue no nosso município, pelo menos por enquanto. Os dados do boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria do Estado de Saúde apontam que outros municípios, né, estão aí com uma taxa de incidência, outros municípios menores que Três Lagoas estão com uma taxa de incidência alta de dengue e aqui até está controlado, como você mesmo disse. A gente pode dizer que este ano, o início deste ano, está mais tranquilo se a gente for comparar com o ano passado aqui em Três Lagoas? Sem dúvida, né? Não tivemos óbitos aqui no nosso município, esperamos não ter ainda, inclusive, e a gente se preparou bastante para essa que era um esperado, uma onda de dengue bastante importante. Então, treinamentos nas unidades de saúde, na unidade de pronto atendimento, em hospitais, têm sido feitos com frequência. Tem o Comitê da Dengue que se reúne mensalmente para discutir as políticas em relação a isso. E esse ano nós estamos também com uma sala de situação, que é uma reunião quinzenal entre os atores aí da área da saúde, para também estudar os casos, pensar como é que está essa subida ou não dos números de casos e poder agir prontamente da maneira mais rápida possível. Nosso plano de contingência foi revisado esse ano também, já foi devidamente aprovado e apresentado de maneira pública, então a gente está com todas as armas necessárias aí para poder segurar o maior número de casos. Como eu já havia citado, o Estado de São Paulo decretou situação de emergência em todos os municípios, e isso inclui Castilho e Andradina, que são cidades próximas aqui de Três Lagoas. Vocês, a Prefeitura, tem estudado alguma situação neste mesmo sentido aqui no município ou ainda está podendo controlar esses casos no momento? Então, nisso que eu comentei da sala de situação é onde a gente discute essas possibilidades. Nós temos um plano de contingência que ele aborda toda a necessidade de ações que a gente tem que fazer caso o número de casos aumente bastante. Então a gente vai monitorando para caso o número de casos aumente, a gente possa agir de uma maneira bastante rápida e imediata. Então a estrutura que a gente tem hoje está posta e montada para caso o número de casos aumente, a gente consiga responder isso da maneira mais efetiva possível. Apesar de a situação estar controlada, a gente não pode descuidar, né, Vinícius? Sem dúvida, sim. A gente está, de novo, com um período mais frequente de chuvas. A gente lembra que logo depois da chuva é importante ir lá no quintal, ver se acumulou água, dar uma olhada em casa, porque essa é a principal maneira que a gente tem para cuidar. Se a gente se descuidar, daqui a pouco a população de mosquito contaminado aí dobra, triplica, aumenta demais e aí a população vai sofrer bastante. Certo. A respeito da vacinação também, Vinícius, a gente reforça a importância da vacinação, mais um reforço aí na proteção contra o vírus da dengue, mas a procura está baixa aqui no município, né? Está baixa, isso nos preocupa, porque essa população que foi escolhida para ser vacinada, depois dos idosos, foi a população que mais internou no ano passado com a dengue. Então isso preocupa bastante, porque se não vacinar, a chance de internar ela se mantém da mesma maneira. Então a população dos 10 aos 14 anos aí pode se vacinar, é uma medida protetiva extremamente fundamental para evitar que as crianças e adolescentes estejam hospitalizados aí com um problema que a gente consegue evitar hoje, que diferente dos anos anteriores, a gente tem uma vacina em mãos para poder se utilizar. Muito obrigado pelas informações mais uma vez, Vinícius. Então, vale reforçar que a vacina contra a dengue está disponível para o público de entre 10 e 14 anos em todas as unidades de saúde do município de forma gratuita. Mais informações sobre a dengue aqui em Três Lagoas e região você também encontra no nosso portal rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigada, Emerson. Tá aí, né? Três Lagoas, graças a Deus, a situação está bem mais controlada se comparada ao ano passado em relação
aos casos de dengue, mas é importante a população sempre manter cuidado, né? Manter os seus quintais limpos, livres aí de locais que possam servir de criadouros para o mosquito transmissor da dengue e outras doenças. Choveu ontem, muito calor previsto para esta semana. É o momento para você verificar se não tem água acumulada aí no seu quintal, na sua casa. 6h51 agora, 6h51. Atenção, contribuintes, hein? Hoje vence a primeira parcela para o pagamento do IPTU ou pagamento à vista com 20% de desconto. A Secretaria Municipal de Finanças de Três Lagoas divulgou as datas e formas de pagamento do Imposto sobre a Propriedade Predial e Territorial Urbana, o IPTU. A primeira parcela do IPTU 2024 vence hoje e a Secretaria Municipal de Finanças disponibiliza várias opções de pagamento para facilitar para os contribuintes. Os boletos podem ser emitidos pelo Portal de Serviços da Prefeitura. Basta o contribuinte acessar o portal, clicar no banner IPTU e preencher os dados do CPF, CNPJ ou inscrição imobiliária para emitir as parcelas. Além disso, foi instalado um novo totem no saguão do Paço Municipal para oferecer uma alternativa conveniente aos contribuintes. O totem permite efetuar pagamento à vista ou parcelados, aceitando cartões de crédito e débito de todas as bandeiras. Essa medida visa proporcionar aos contribuintes uma gama de opções para realizarem suas transações de forma rápida e segura. Vale ressaltar que o pagamento à vista da primeira parcela do IPTU garante ao contribuinte um desconto de 20% no imposto. Tá aí, né, gente? Então vence hoje a primeira parcela do IPTU para quem optou, né, pelo pagamento parcelado ou para quem optou pelo pagamento à vista com 20% de desconto, hoje vence, né? Lembrando que os contribuintes têm aí o Banco do Brasil para poder fazer o pagamento, a Caixa Econômica Federal, o Banco Itaú, o Santander, o Sicredi, as casas lotéricas até R$5.000 ou os Correios até o valor de R$2.000, tá, gente? E o Banco Bradesco também, que volta a receber. Então, são as instituições bancárias, né? Bem como a Caixa Econômica Federal, as casas lotéricas, né? E os Correios também, que vocês podem pagar o IPTU nesses locais para facilitar, né? Para evitar que só um local receba. Então, tem várias opções. Agora, tem muita gente que ainda não recebeu o carnê do IPTU, né? Eu mesmo não recebi. Você recebeu, Totó? Também não. Não recebi. Então, quem não recebeu, gente, entra no site da Prefeitura, no treslagoasms.gov.br. Lá tem um link que dá acesso para uma página do IPTU. Então, ali você vai colocar o seu CPF, ou CNPJ, no caso de empresa, e o BIC, é o número que vem ali no carnê, pega o seu carnê antigo, tem um BIC ali, que é uma inscrição, um número. Você coloca esse BIC ali e você consegue acessar a sua conta, né, o seu boleto, já imprimir, quem for pagar à vista ou pagar parcelado. Segundo a secretária de Finanças, até sábado os Correios deveriam ter entregue em todas as residências os carnês, mas nem todas as pessoas receberam. Então, para quem não recebeu, pode entrar no site da Prefeitura ou ir direto lá no setor de tributação. Hoje, certamente, deve estar mais cheio, né? Segunda-feira e o primeiro dia para o pagamento, aí já viu, hein, gente? Preparem o bolso, que teve reajuste o IPTU. 6h54 agora, 6h54. Antônio Luiz tem um recadinho agora pra gente sobre o comércio de Três Lagoas. Isso mesmo, Ana. O Grupo RCN acredita que juntos nós podemos fazer a diferença e podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você, depende de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local, para que nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente e que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Março é o mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Apoio à CITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas. Uma iniciativa do Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Ana? 6h55 agora, 6h55. Nós vamos ao intervalinho. Na sequência, a gente volta com mais informações do setor policial. E daqui a pouquinho a gente vai falar de obras também. É já já.
Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Formline Móveis Planejados sob medida para você. E Estoque Materiais de Construção. Na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. São mais de 30 anos fabricando móveis e o que há de mais belo e atual no mercado de planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado, que resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida, especialmente para você. Agora em novo endereço, Rua Maria Guilhermina Esteves, 1337. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! O Grupo RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local. Para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora 6 horas e 58 minutos, vamos falar de segurança. Você já conhece a Multiserve, que é segurança monitorada e controle de acesso? Pois a Multiserve oferece o que há de mais moderno em segurança, tecnologia e ainda com benefícios incríveis. Tem o monitoramento de alarme com seguro por apenas R$ 140 mensais, não vai pesar no orçamento e, aliás, com muitas vantagens, viu? Além do controle e monitoramento para prevenir incidentes, caso ocorram, a Multiserve conta com seguro de roubo e furto, além de danos com incêndio, queda de raios, explosões e tudo isso por apenas R$ 140 mensais. É incrível, né? A assistência é 24 horas, os monitoramentos contam com entrada de pessoas assistida, botão do pânico, apoio de rondas motorizadas e também aplicativo no celular. Tá esperando o quê então? É só levar agora o seu monitoramento para Multiserve, que você ainda ganha 2 meses de mensalidade. Multiserve, ligue agora 0800 500 1015. Ana? 7 horas em ponto agora. Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Vamos ao vivo com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações pra gente do setor policial. A gente fala agora de acidente de trânsito, Alfredo Neto. Mais um acidente registrado. Desta vez, uma colisão de motos que teve vítima. Uma colisão entre duas motos deixou uma mulher ferida neste domingo aqui em Três Lagoas, Alfredo. Isso mesmo, Ana. Foi na Avenida Jamil Jorge Salomão que interliga a rotatória da BR-158 com o balneário de Três Lagoas. Por volta de 19 horas e 50 minutos, o Corpo de Bombeiros e a Polícia Militar foram chamados para comparecer
ali em uma seção que dá acesso ao shopping de Três Lagoas, quando uma mulher de 27 anos que estava em uma moto PCX Honda cor cinza estava na faixa da direita no sentido balneário, quis fazer uma conversão à esquerda sem se atentar para o retrovisor, acabou entrando na frente de uma moto que vinha logo atrás, pilotada por um homem de 19 anos. Ambos os veículos acabaram se colidindo e a mulher foi lançada ao solo. O corpo de bombeiros, por meio da UR-156 e também do ABT, o veículo aí de combate a incêndio que deu apoio, caso tivesse ali vazamento de combustível, deram aí os primeiros socorros para essa mulher de 27 anos que reclamava de fortes dores na perna esquerda. Devido a essa suspeita de fratura na perna esquerda, a mulher foi imobilizada e levada consciente e orientada para o Hospital Auxiliadora, aonde deu entrada e ficou em observação médica até ser liberada para os exames de praxe. Já o motorista, o outro piloto da moto, o rapaz de 19 anos, permaneceu no local, explicou para os policiais que seguia do sentido 158, BR-158, para o balneário de Três Lagoas, ali a região do balneário, quando a mulher que estava à direita teria feito a conversão à esquerda e entrado na faixa dele, que ele estava ultrapassando ela. Não conseguiu frear a tempo porque já estava muito em cima e ambos os veículos foram ao solo. Os veículos não tiveram grandes avarias, foram liberados pela polícia militar, o da vítima, para que o esposo pudesse retirar, e o do condutor aí, o segundo envolvido nesse acidente, para que ele fosse embora posteriormente à elaboração do boletim de ocorrência. O mesmo não teve ferimentos, não precisou ser socorrido, ser imobilizado e levado para alguma unidade de socorro. E a passageira que estava na garupa da moto, aonde a mulher se feriu, não teve ferimentos e acompanhou o resgate e foi com ela para o hospital para poder fazer o acompanhamento da mesma e fazer a ficha de entrada assim que ela desse entrada lá na unidade hospitalar. Infelizmente, Ana, acidentes são constantes, diários em Três Lagoas. E tivemos aí na sexta-feira à noite uma gestante que acabou sendo atropelada na Avenida Capitão Olinto Mancini, ali no bairro Jardim Alvorada. Motociclista que atropelou essa mulher e acabou fugindo, evadindo-se do local, deixando a vítima no solo. Vítima essa que foi socorrida pelo SAMU e levada ao Hospital Auxiliadora com ferimentos leves, reclamando ali de dores e escoriações. Infelizmente, diariamente temos casos de acidente e a maioria desses acidentes são casos de irresponsabilidade de trânsito, desrespeito às normas de trânsito que acabam causando esses acidentes, Ana. Exatamente, assim como essas motocicletas, essas bicicletas, nem motocicletas, né? Essas bicicletas que estão colocando aí esses motores, como essa que acabou de passar ao seu lado, fazendo barulho infernal, atrapalhando o trânsito da cidade, né, Alfredo Neto? Se fosse só o barulho, Ana, a gente ainda tentava se acostumar. Mas o problema é a falta de noção no trânsito, aonde faz aí com que vários usuários desses veículos acabem fazendo aí a conversão das faixas, saindo da faixa da direita, indo para a esquerda, atravessando a avenida sem olhar para trás, já que muitas dessas não têm retrovisor. E motoristas que vêm logo atrás têm que fazer o correto, é fazer a frenagem. Infelizmente, quando ele faz essa frenagem, o veículo que está atrás acaba colidindo. Outros já acabam jogando o veículo para a faixa da esquerda, fechando o que está vindo atrás, fazendo aí um verdadeiro risco, um engavetamento, aonde vários veículos acabam quase se acidentando. Infelizmente, nesse horário de pico, é preciso estar atento para quem vai estar utilizando motocicletas e veículos grandes como carros e caminhões, por conta tanto das bicicletas elétricas como essas motorizadas, por conta de alguns usuários acabarem não respeitando as regras de trânsito, não utilizando o bom senso para poder fazer o uso das vias e assim ir até o compromisso a qual precisa ser feito, e acaba colocando não só a vida deles em risco, mas também de outros usuários das vias públicas, principalmente nesses horários de pico, aonde o trânsito, o fluxo é bem intenso e tantos as bicicletas têm que competir espaço com os carros e motos. E são bicicletas, Ana, que vão duas, três, uma ao lado da outra, e mais duas ou três ultrapassando, entrando na faixa da esquerda, e a outra vai entrando na faixa da próxima faixa. E algumas ainda, como a gente pode perceber nessa via, são duas faixas de rolamento, mais estacionamento de cada lado. Às vezes as bicicletas faltam vir para o estacionamento
próximo ao canteiro central para ultrapassar as outras bicicletas, motos e assim torna o trânsito uma verdadeira bagunça, Ana. Inclusive, nós acabamos de receber a informação de que agorinha, né, aconteceu um acidente envolvendo duas bicicletas elétricas na Avenida Custódio Andriz, bem ali no SESI, né, onde que tem inclusive aquela faixa elevada. Infelizmente, algumas pessoas, esses ciclistas, não respeitam a sinalização e acontece isso que a gente está vendo, acidentes e mais acidentes e esse barulho, e precisa ter mais fiscalização no trânsito em relação a essa questão das bicicletas elétricas, por mais que não precisa ter habilitação, mas eles têm que cumprir regras também. As regras de trânsito são para todos, desde o pedestre até quem tem um veículo maior, todos têm que respeitar as leis de trânsito, e a gente não pode continuar vendo essa imprudência que está acontecendo desenfreado em Três Lagoas e tantos acidentes de trânsito e barulho. E precisa verificar também, né, Alfredo, os locais que estão colocando esses motores nessas bicicletas, se isso é legal, se está legalizado isso, porque não pode um negócio desse, a cidade cheia dessas bicicletas com esses motores fazendo barulho, tanto absurdo acontecendo no trânsito da cidade. É, Ana, algumas dessas bicicletas são vendidas por lojas especializadas que fabricam essas bicicletas, bicicletas essas que passam por um rigoroso teste de engenharia, é aprovada, tem que ter aí as normas regulatórias para serem vendidas com motores calibrados, com escapamentos que, por mais que tenha ali o lançamento sonoro, mas está dentro dos padrões estabelecidos pelos órgãos competentes. Já outras são fabricadas em fundos de garagens, aonde o pessoal pega aquelas bicicletas antigas, as barras fortes, as circulares, como eram conhecidas, e ali adaptam motores tanto de mobilete quanto daquelas cinquentinhas, as famosas chinerais, e outras, o pessoal acaba colocando até motores de moto mesmo. Aqui em Três Lagoas já houve apreensão de motocicleta e patinete com motor de moto Honda Biz 125 cilindradas e até com motor de moto de alta cilindrada, até com 250 cilindradas, já em bicicletas, aonde o pessoal utilizava aí para poder fazer aí um verdadeiro caos no trânsito. Às vezes no trânsito a gente vê algumas bicicletas dessas ultrapassar até veículos que estão aí com 50 km por hora desempenhando em via, essas bicicletas apagadas, sem iluminação correta, às vezes no escuro com alta velocidade, num cruzamento é perigoso, às vezes com alta velocidade acaba tornando ainda pior ou a relação entre bicicletas e carros. Então é necessário ter aí um pouco de prudência por parte desses usuários de vias públicas com essas bicicletas, e é preciso também a adaptação desses produtos aí, como o pisca traseiro para as pessoas que vêm para saber que é uma bicicleta que está indo à frente, e também um sistema de iluminação frontal, já que muitas esquinas aonde a iluminação não é competente aí para poder trazer um pouco mais de segurança no tráfego, às vezes uma rua escura, falta de iluminação ou iluminação insuficiente, uma bicicleta dessa a 50 km por hora no escuro é complicado para um condutor a poder observar, e o risco de acidente é extremamente grande, e há muito disso em Três Lagoas, Ana. Com certeza. Obrigada, viu, Alfredo, pela tua participação. Gente, é complicado, né? A Margarete Lopes, inclusive, ela diz, olha, bom dia. A polícia tem que tomar essas bicicletas, né, adotadas aí. São irresponsáveis, causando acidentes e perturbação sonora, perturbação do sossego. Verdade, a poluição sonora, isso, né, Margarete? Quem aguenta essas bicicletas com esses barulhos aí? Pelo amor de Deus, gente. 7:09 agora, vamos falando de obras, gente, olha só. As obras que estão sendo realizadas nos bairros Parque São Carlos e Vila Aro recebem aí um investimento de uma parceria entre a Prefeitura de Três Lagoas e o Governo do Estado. Os empreendimentos fazem parte de um pacote que será anunciado pelo prefeito Ângelo Guerreiro nesta sexta-feira. A reportagem é do Emerson William. As obras de macrodrenagem e pavimentação nos bairros Vila Aro e Parque São Carlos, em Três Lagoas, ainda devem ser continuadas até o ano que vem.
A Prefeitura de Três Lagoas e a AGESUL, responsáveis pelos trabalhos, anunciaram um investimento de R$10.600.000 que serão aplicados no empreendimento. Atualmente, as obras ainda estão na metade da primeira etapa, como explica o secretário municipal de obras, Osmar Dias. Etapa 1, tanto Vila Aro quanto São Carlos já iniciaram, né? Lembrando que, volto a dizer, né, novamente, essas obras hoje estão sendo possíveis pelo fato da gente estar finalizando a macrodrenagem. Se não tivesse a macrodrenagem que a gente iniciou o ano passado, essas obras hoje não seriam possíveis, porque a gente não teria onde lançar essas águas pluviais, né? E agora, como a gente já iniciou a etapa 1, e tanto São Carlos quanto Vila Aro, né, foram obras agora que foram dadas ordem de serviço no início do mês, a Vila Aro no início de fevereiro, São Carlos foi no início de janeiro, né, que nós demos a ordem de serviço. São Carlos já está pavimentando, já tem muitas ruas já pavimentadas. Vila Aro está na parte de drenagem. A segunda etapa, que deve dar continuidade às obras nestes dois bairros, deve iniciar em até 60 dias. E a previsão de conclusão, segundo informações da Secretaria de Obras e Infraestrutura, varia entre 12 a 18 meses, dependendo das condições climáticas. Após o término desta etapa, a Prefeitura deve encerrar as obras previstas na região. Ambos os bairros, segundo relatos dos próprios moradores, têm sofrido com os alagamentos causados pelas chuvas de maior volume. As águas têm invadido as casas, causando prejuízos com a perda de móveis e eletrodomésticos, o que causa uma insegurança nos moradores sempre que há uma ameaça de chuva. De acordo com o secretário, apenas após a conclusão das obras de drenagem, este problema deve ser resolvido. As obras não foram terminadas, a etapa 1 ainda está na metade, a gente agora tem ruas ainda que estão fazendo drenagem, outras já estão no pavimento, mas não finalizou a etapa 1. Aí temos a etapa 2, que vai iniciar ainda, tá? Então, vai até o final do ano, nós ainda vamos ter alguns problemas. Isso aí, Três Lagoas esse ano vai fazer 109 anos. Então, a gente pede para que a população entenda isso. Essas obras não estão conclusas, mesmo o problema a gente está tendo na Jari Mercante. A obra não está pronta. A população acha, porque já fez o pavimento em alguns trechos, já está pronto. Não está. Depois que faz o pavimento, você vem e faz as caixas de drenagem, que é onde vai coletar essas águas. Você só pode fazer as caixas depois de pronto, porque se você fizer antes, ela vai beber toda a terra daquele local. Depois de pavimento, você não tem mais terra, você vai ter água. Então, por isso que a gente faz depois. Então, a população tem que entender isso. Essas obras ainda, na medida que a gente vai entregando, a gente vai anunciando. Se não foi anunciada a obra ou não foi entregue, infelizmente a obra não está pronta, ela não tem eficiência. O secretário aponta que uma das dificuldades em conter estes alagamentos é o espaço geográfico da cidade e que as mudanças estruturais demandam trabalho. Três Lagoas, acho que é de conhecimento de todos, Três Lagoas é uma cidade plena. O maior gargalo de Três Lagoas é isso. Você tem uns pontos que você não tem nenhum tipo de declividade, a água não vai para lugar nenhum, e tem outros pontos que a água desce, né, Baixada da Alvorada, digamos assim. Baixada da Alvorada é o fundo. Toda a água desce para ali, Maria Eulália. Aquele local ali é uma catástrofe, né? E aí temos outros locais, que nem São Carlos. São Carlos é plano, a água não vai para lugar nenhum. Qual que é a drenagem do São Carlos? A infiltração. Enquanto não dá um sol, é lama, né? É água parada. Infelizmente, a realidade daquele trecho é isso. Mas depois que tiver prontas as obras, tiver a drenagem, esse problema vai estar resolvido. Apesar da previsão de longo prazo, a secretaria quer entregar as obras antes do previsto. A gente já está sofrendo com chuvas em Três Lagoas, já estão indo para 6 meses. Então as obras não conseguem avançar, a gente não tem evolução nos canteiros de obras. Agora, estamos torcendo, agora a gente trabalha com previsão do tempo e a gente está observando que agora São Pedro vai dar uma trégua aí. É onde a gente quer atacar e quer fazer essas obras rodarem. Estamos chamando as empresas, cobrando para que eles tenham mais eficiência, colocar mais funcionário, mais maquinário, para que a gente consiga ganhar esse espaço aí de não chuva, né? Para que consiga trabalhar e a gente conseguir, ter uma agilidade maior e entregar as obras à população. No dia 15 de março, a Prefeitura de Três Lagoas deve anunciar este investimento, que está incluso em um pacote de obras no valor de R$70 milhões ao município. O evento será realizado na Feira Central e deve marcar um dos últimos anúncios para a infraestrutura, partindo do prefeito Ângelo Guerreiro, no último ano de gestão frente à Prefeitura de Três Lagoas. Estão previstas a presença de vereadores, secretários, o governador Eduardo Riedel, deputados e senadores.
Segundo informações da Secretaria de Obras, serão anunciados projetos para os próximos 2 anos. Serão várias obras, desde creches, né, pavimentação, drenagem, né, voltada à parte de lazer também, que é o Parque Linear, né, que é uma obra também que o prefeito quer entregar, não 100%, mas grande parte conclusa esse ano ainda. Então, assim, convidamos a todos para que vão lá prestigiar, vai ter show ao vivo, né? Será na Feira Central, dia 15 de março, às 19 horas. Então, convido a todos para que vocês vão lá, de repente vocês vão ter uma surpresa, saber, ó, meu bairro foi contemplado com esse pacote. Mas fora esse ainda, porque essas obras aí serão obras que já estão, já estão licitadas, e a gente já vai dar ordem de serviço. Algumas outras, que nem São Carlos e Vila Aro, que é uma parceria do governo, o prefeito já vai anunciar também, né, porque é um pacote que já vai sair. E temos bastante obras ainda que estão por licitar. Agora são 7h16, 7 horas e 16 minutos. Vamos ao vivo para a capital. Vamos agora com a participação do Gerson Vassolfi, que chega com informações para a gente, direto da CBN Campo Grande. Gerson, porque Mato Grosso do Sul está recebendo produtores de várias regiões, de vários países aqui no nosso estado. Eles vieram para conhecer novas tecnologias, novas técnicas. Gerson, bom dia para você. Exatamente, Ana. Bom dia para você e para todos aí em Três Lagoas também. É a primeira vez que o Brasil cedia um evento como esse, Mato Grosso do Sul, então, sendo a casa, então, de portas abertas aí para receber agricultores de todo o país, tá? Produtores de alimentos de todo mundo, na verdade. De outros países também estão aqui para conversarem com agricultores locais, tá? Mato Grosso do Sul, então, está sediando a partir deste final de semana. O evento teve início neste sábado aqui em Campo Grande, tá? E vai até o dia 17 de março ainda esse evento. Qual que é o nome dele? A Conferência Nuffield, Associação Internacional do Agronegócio, que promove aí o aprendizado e troca de experiências para um sistema alimentar global sustentável. Tá? Nesta edição, então, que já teve início aqui em Campo Grande, o evento reúne mais de 140 líderes internacionais do agronegócio de todos os 6 continentes, para algumas semanas aí de conhecimento e fortalecimento da rede de relacionamento, tá? O chefe do Executivo Estadual, aqui o nosso governador Eduardo Hirio, adiantou ainda aos integrantes dessa conferência que em sua palestra no domingo, então ele já fez uma palestra aqui, ele disse então sobre a formação, a educação, a sustentabilidade, tá bom? O secretário executivo também aqui do Estado de Meio Ambiente, da SEMADESC, Arthur Falsetti, ele também disse então que ele tem certeza que vão ser semanas aí de muito aprendizado para esses produtores de alimento, tá? Aqui em Campo Grande também. O presidente dessa conferência também, o Chris Groth, ele disse que é a primeira vez que visita o Brasil e que está se sentindo então empolgado com toda essa experiência do intercâmbio e que qualquer pessoa do mundo que trabalha com agricultura já ouviu falar de Mato Grosso do Sul. Então, mostrando aí que o nosso estado é realmente uma referência nesse assunto agricultura e não é à toa que eles vêm, então, para cá trabalhar e aprender mais com a gente, tá? Bom, durante essa estadia aqui em Mato Grosso do Sul, os estudiosos aí irão também visitar propriedades no município de Sidrolândia, Niuaq e também em Bonito, e o evento conta com apoio também do governo do estado e entidades e empresas nacionais e internacionais. Então, eu continuo acompanhando ainda esse evento, ele teve início nesse final de semana, ainda tem aí umas boas semanas de eventos por aqui em Campo Grande, e como está sendo realizado aqui na capital, a gente com certeza vai algum dia lá acompanhar e leva mais informações para vocês. Eu termino minha participação, Ana, falando com vocês também sobre um alerta, tá? Do IMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia, porque tem aí uma previsão de onda de calor forte aqui para Mato Grosso do Sul, uma onda de calor que contempla Campo Grande, contempla Dourados, Corumbá e também Três Lagoas. Então, pode ser aí que a temperatura fique 5 graus acima da média esperada para os próximos 2 a 3 dias aqui em Mato Grosso do Sul. A gente teve uma ondinha de calor aqui em Campo Grande nas últimas semanas, mas aí o tempo já se estabilizou de novo. Mas agora, então, só levando esse aviso também, porque Três Lagoas está contemplada nesse alerta, então,
está tendo aí uma onda de calor prevista para os próximos 2 a 3 dias, 5 graus acima da média. O Israel me contava que por aí já estava calor, então é possível que as temperaturas aumentem ainda mais, Ana. Exatamente. Obrigada, viu, Gerson, pela tua participação. Gerson Vassouf, né, trazendo informações pra gente, direto da CBN Campo Grande, emissora integrante do Grupo RCN de Comunicação. 7h20, nós vamos ao intervalinho. Na sequência, a gente volta para conversar ao vivo com o Padre Silvio. Já, já, todos os detalhes de uma ação que vai acontecer aqui em Três Lagoas. RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Formline Móveis Planejados, sob medida para você. E Estoque Materiais de Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. O RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local. Para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Agora são 7 horas e 24 minutos, 7h24. Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Para você que está acompanhando pela Rádio Cultura FM ou pela TVC HD ou através das nossas redes sociais, muito obrigada pela sintonia. A gente conversa agora com o Padre Silvio da paróquia, né, São Francisco de Assis, que fica ali na Vila Alegre e atende os demais bairros da região também. Nós vamos falar agora de um almoço, gente, de uma ação festiva que acontece no próximo domingo em prol, gente, da Igreja de São José. O padre vai dar mais detalhes pra gente sobre esse evento. Padre, bom dia, seja muito bem-vindo ao RCN Notícias. Bom dia, Cristina. Bom dia você que nos acompanha pela rádio. Esse evento nós temos já um bom tempo que está sendo feito. E nada melhor do que a gente ter ali as nossas famílias ao redor de um espaço maravilhoso. A Igreja de São José está localizada ali na Ranulfo Marques Leal. E esse evento acontecerá agora, no próximo dia 17, né, no próximo domingo, a partir das 11 horas da manhã, se estende ali até por volta das 14 horas. É um espaço, assim, super agradável, um espaço maravilhoso. Uhum.
E quem quiser comprar o convite, como que faz adquirir, qual que é o valor? Por incrível que pareça, eu estava até brincando, né, com o senhor José Lourenço, Tabone, enfim, a equipe que está organizando, porque nós fizemos a divulgação e graças a Deus tivemos uma boa aceitação. Nós estamos nas últimas mesas a serem vendidas. Uhum. Eu confesso que nem sei se já ainda tem as mesas para serem adquiridas. Mas você pode ligar no 3522-1818, conversar com a nossa secretária administrativa, Lucinéia, e ela vai dar mais detalhe. A mesa custa no valor de R$200 para 4 pessoas. Significa R$50 uhum. por pessoa. É um almoço churrasco? Um almoço churrasco maravilhoso, pensado nos detalhes, no capricho. E as pessoas, com certeza, sim, farão uma experiência maravilhosa ali no espaço onde está localizada a Igreja de São José. Bom, e o valor que vocês pretendem arrecadar vai ser revertido no quê? Justamente ali na própria igreja mesmo. Eu estava até comentando aqui um pouquinho, né? Precisa trocar os pisos, nós precisamos pintar também aquele espaço, precisamos investir ali para que seja acolhido. Quem participa da Igreja de São José ali sabe que há muitas pessoas que ficam por lá de fora, a igreja acaba sendo pequena, uhum. viu? E nós precisamos realmente assim dar um conforto a todos aqueles que participam. Há quanto tempo já existe a Igreja de São José? É uma boa pergunta, porque nós já estamos 10 anos, que é os salesianos que estão praticamente mais à frente da paróquia, né? Mas a igreja já existe, eu acredito, há mais de 50 anos, tá? Se a gente pensa, os primeiros salesianos que vieram ali, a Vila Alegre, Jardim Alvorada, né? Era praticamente assim o final da cidade. E Padre Ariento, por exemplo, foi um dos que fez a igreja, né? Então, ele já faleceu há mais de 20 anos, tá? Então, eu acredito que tem aí os seus 50 anos já de existência, né? E como agora ela tem a visibilidade com aqueles que estão à frente, né, da igreja, né? E vai dando justamente essa dinâmica para que possa ser divulgada com as festividades, enfim, cada padre, cada pároco deixa ali o seu legado, isso é muito bonito. E como tem sido a participação da comunidade nas missas ali? Como eu mencionei, nós temos a celebração às 7h30, todos os domingos, eu, Padre José, Padre Wilson, que atendemos, e ela é bastante procurada. Eu até brincava esses tempinhos atrás, né, o porquê dessa procura. Muitos aqui gostam de participar da missa cedinho. E depois, é claro, com seus afazeres, familiares, amigos, enfim. Então procura a celebração logo pela manhã, né? E é bem participada. Tá? Que bom, né? Há muita participação. E um detalhe, né? Eu sempre digo também que quando você é bem recebido, você volta àquele ambiente justamente para ter ali aquela sensação de que você foi bem recebido, bem acolhido, bem amado. Então, aquele espaço, ele fala muito. E São José é um dos santos, assim, cuja devoção realmente nos traz um carinho, um legado muito gostoso, né? Muito bonito. Muito bom. E a paróquia de São Francisco, como que está o funcionamento? Também estava em reforma, vocês já concluíram? Sim. Eu digo, cada lugar, ele precisa ser olhado, amado, querido e cuidado com muito zelo. A matriz paroquial de São Francisco de Assis, localizada ali na Vila Alegre, ela necessitava de uma reforma urgente. E, por incrível que pareça, ela durou 10 meses de reforma. Tá? E está muito bonita, foi feita nos mínimos detalhes para que pudessem acolher as pessoas que ali frequentam, né? Só falta um detalhe, só falta o ar-condicionado. E nesse calor de Três Lagoas, meus amigos, só falta isso, né? Mas foi mexido no som, foi mexido na pintura, enfim, todos os detalhes ali. Só falta o ar-condicionado. E como que tem sido a participação da comunidade ali? Também bastante procurado, né? A missa acontece às 9 horas da manhã nos domingos e às 19 horas. Ali nós temos 9 e 19 horas, né, a missa. Por que vocês fazem nesse horário? Tradicionalmente sempre é 7h30. Pois é. Primeiro que 7 horas não daria conta,
porque nós temos lá na igreja de São José. Às 9 horas é um horário bom em que as crianças já acordaram. E nós temos ali também, nos domingos, né, todas as equipes que participam. E tem uma missa que é voltada para as crianças. Então, 9 horas da manhã, nós acreditamos ser um horário assim, muito bom. Os pais também participam. Então, a gente consegue acolher com muito carinho. E ali, por incrível que pareça, tem um espaço onde as crianças, elas dizem assim, eu vou lá na pracinha de São Francisco. Então, quem participa sabe do que eu estou falando, e as crianças ali correm, brincam, enfim. Aí você fala assim, mas brincam justamente na hora da missa? Não. Elas chegam antes e depois elas querem ficar um pouquinho mais lá na chamada pracinha de São Francisco. Isso é muito bonito. E uma vez que as crianças ali estão, os pais realmente ficam despreocupados, porque é bastante acolhedor o espaço. E é muito importante os pais levarem seus filhos, seja, independente de religião, gente, seja para as igrejas evangélicas, católicas, independente de religião, os pais precisam ensinar seus filhos uma vocação, precisa ter essa base familiar. A gente vê tanta criminalidade, tanta coisa errada acontecendo, justamente por falta disso, né? Por falta de amor a Deus, por falta de acompanhar, sabe? Precisa desse acompanhamento mesmo. É importante que os pais levem seus filhos, né? Logo pela manhã, eu utilizo essa expressão, logo pela manhã, ensine as pequenas virtudes, para que quando no anoitecer, na sua velhice, você sabe justamente do legado que seus pais cunhou em seu coração. Os ensinamentos advêm justamente no início, na infância, as virtudes, os ensinamentos de Deus. E como você mencionou, a igreja é um lugar onde todos se sentem bem. O conforto espiritual em que se sente, os momentos de altos e baixos, e ali você é acolhido e amado por esse Deus que te ama profundamente. Eu sempre costumo dizer àqueles que estão mais próximos de mim, Deus não aponta dedo, Ele estende as mãos e convida você para fazer uma experiência com Ele, uma experiência verdadeira de amor profundo. Então, quando os pais ensinam essas virtudes para os filhos continuarão a amar a Deus e amar os irmãos do jeito que eles são. E eu costumo sempre dizer, encrenqueiro, barraqueiro, né? Os nossos irmãos, eles têm esse jeito bonito de oferecer com esse legado para que sejam amados, que sejam perdoados e que sejam queridos. Então, uma vez que os pais levam os filhos para a casa de Deus, pode ter certeza, eles não se perderão. Isso é muito importante. Fica o recadinho para os pais, viu, gente? Independente da sua religião, leve lá. É muito importante ter esse acompanhamento, né? A família estar presente. Isso é fundamental para que as crianças cresçam em cidadãos do bem, né? Padre, eu quero agradecer a tua presença, deixar os microfones abertos para suas considerações finais, para quem quiser participar do evento. Enfim, quem não quiser participar do evento, mas quiser ajudar também pode, né? Fica o convite para você que está nos ouvindo, Igreja de São José, o almoço festivo, dia 17, a partir das 11 horas da manhã, aquele espaço tão acolhedor, tão bom, é onde você se sente realmente família. Tá? Então, se você ainda não adquiriu o seu convite, queira ligar lá na paróquia, 3522-1818, procure saber, né, com a equipe organizadora. Há muitas pessoas que também pegaram os convites e agora, essa semana, até quarta-feira deve fazer a devolutiva. Até ontem nós estávamos com 105 mesas já vendidas. Então, por isso que a gente... Eu, sinceramente, não sei se ainda tem, porque foi muito divulgado, né, nas mídias da paróquia. E assim, teve uma procura maravilhosa. Nós tínhamos pensado 400 pessoas. E excedeu, se você fizer a conta simples, né? Nós já passamos de praticamente 550 pessoas, né? E a gente precisa realmente assim acolher bem. Nós precisamos dar essa devolutiva a esses que procuraram, justamente para que sintam já um gostinho de serenata. Depois eu venho aqui para falar o que é essa serenata de São Francisco de Assis, que está aí, está chegando. Não vou dar um spoilerzinho, mas é realmente assim uma festa que parou a cidade. Que tá maravilha. Bom? Fica o convite já para o senhor vir aqui falar, tá bom? Obrigada pela sua presença, que a gente tem uma semana abençoada, viu? Eu que agradeço. Agora são 7 horas e 35 minutos, 7h35. Vamos a mais um intervalinho e na sequência a gente já volta com mais informações. É rapidinho.
Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Formline Móveis Planejados, sob medida para você. E Estoque Materiais de Construção, na Capitão Olinto Mancini 3565. RCN Notícias. Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Casa dos Sonhos. Grupo RCI. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Cartão Auxiliadores do Bem, o cartão de descontos do Hospital Auxiliadora para toda a família. Com ele você conta com a assistência de toda a estrutura do hospital. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações, UTI e parcerias em produtos e serviços. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 99279-6422. Cartão Auxiliadores do Bem. São mais de 30 anos fabricando móveis e o que há de mais belo e atual no mercado de planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado, que resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida, especialmente para você. Agora em novo endereço, Rua Maria Guilhermina Esteves, 1337. O Grupo RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor, mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local, para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente e que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. RCN Notícias. Agora, 7 horas e 39 minutos, você já imaginou aí ter a sua casa, a casa dos seus sonhos? Isso, na Estoque Materiais de Construção, o seu sonho pode se tornar realidade. Tem um estoque completo de materiais de construção, de acabamento. A Estoque Materiais de Construção tem tudo o que você precisa para transformar sua casa em um verdadeiro lar. Em outubro, o Grupo RCN e a Estoque Materiais de Construção estão sorteando aí uma casa incrível para você e para sua família. Então, compre na Estoque Materiais de Construção, preencha o cupom virtual e concorra à casa dos seus sonhos. Visite a Estoque e saiba como participar. A casa dos sonhos pode ser sua.
Estoque Materiais de Construção é onde seus projetos se tornam realidade. Estoque Materiais de Construção na Capitão Olinto Mancini 3565, próximo ao Cristo. Ana? 7h40 agora, 7h40. Olha só, gente, a produção de veículos cresceu no mês de fevereiro e com isso o mercado de carros novos e seminovos está aquecido. Vamos entender um pouco mais na reportagem do Israel Espíndola. A produção de veículos automotores no Brasil cresceu 24,3% em fevereiro. Se comparado ao mesmo período do ano passado, é o que aponta a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores. Com isso, a venda total de veículos, o que inclui carros, comerciais, leves, caminhões e ônibus, também aumentou no país. Em Mato Grosso do Sul, no mesmo período do ano, houve um aumento de 14% no emplacamento de carros novos. Segundo a Anfávia, em fevereiro foram comercializadas 165.225 unidades, o que representa uma expansão de 2,2% sobre janeiro e de 27,1% sobre fevereiro do ano passado. E com o mercado dos carros novos aquecidos, a venda de carros seminovos também segue aquecida, como explica o empresário Gleison Marques. A gente vem notando um crescimento em relação ao ano passado. Um crescimento até razoável, né? Você recebe hoje, inclusive, os dados da Fenabrave, nos quais aí nós crescemos quase 100 mil unidades de veículos seminovos comercializados no Brasil em relação ao fevereiro de 2023. Então, aqui em Três Lagoas não foge disso. Nosso mercado também anda bem aquecido, graças a Deus. Os dados da Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores mostram que a cada dia útil de fevereiro de 2024 foram vendidos 8,7 mil veículos em todo o território brasileiro. E esse aquecimento no mundo automotivo se dá por conta dos lançamentos dos veículos elétricos. Aí o novo que já está na concessionária precisa vender e acaba baixando o preço. E quem pega essa onda é o seminovo, que também se torna uma boa opção. Mas algumas montadoras fizeram alguns lançamentos, uma de um veículo 100% elétrico e uma outra de um veículo categoria premium, por preço de veículo de entrada hoje aqui, vamos dizer assim, um carro sedã de entrada. É uma tendência, entendo eu, do mercado. Tá? Esses lançamentos com preços bem mais acessíveis, carros zeros, com tecnologias muito mais avançadas, com um pacote de benefícios muito maior, por um preço muito mais acessível. Então, a tendência do novo é abaixar, o novo abaixa o seminovo. Né? E com certeza o preço, o cliente hoje sai para comprar o seminovo, ele busca, além de qualidade, de confiabilidade, né, de garantia, de procedência, o preço. É uma coisa que leva muito em consideração. O empresário Danilo Fiuza aproveitou este momento para trocar de carro. Depois de pesquisar vários modelos, conseguiu encontrar um modelo que se encaixou no orçamento. A economia, o valor ajudou bastante, a forma de pagamento ajudou bastante, então facilitou muito. Eu fui lá e resolvi a compra. 7h43 agora, 7h43. Vamos falar agora, gente, das ações do Março Lilás, que é o mês de combate ao câncer do colo do útero. Ele é o terceiro tipo de câncer que mais acomete mulheres em todo o país. E para ajudar a mudar esta realidade, o setor de saúde de Três Lagoas está realizando várias ações de prevenção para as mulheres. Na última sexta-feira, a unidade de saúde do bairro Interlagos também realizou uma ação aí muito especial. A campanha Março Lilás é voltada para o combate do câncer do colo do útero. É importante a conscientização sobre os cuidados e exames preventivos, já que na maioria dos casos esse tipo de câncer pode ser evitado. Como detalha a coordenadora da Unidade de Saúde da Família, Fabrícia Zuck. Estamos também ofertando hoje os exames preventivos, tá, o exame clínico de mama, as médicas não estão fazendo a avaliação e, se necessário, a gente já está aproveitando também para fazer a solicitação dos exames de rotina, mamografia e ultrassom de mamas conforme a necessidade. Tá? Estamos aproveitando também para fazer a atualização, tá, das carteirinhas aí de vacina, né, tá sendo hoje ofertado para a mulherada, ofertando os testes rápidos de sífilis, hepatite B, C e HIV. A dona Lusa conta o que motivou ela e outras mulheres a participarem da ação. Nós vamos aqui todas, vamos fazer o preventivo. Então a prevenção
ela não vai te deixar cair num câncer, que é muito triste, né? Nós temos problema de câncer de útero, de mama, que não deveríamos ter tanto no Brasil, porque nós temos a saúde pública que ainda nos dá um suporte. Nós temos que fazer a nossa parte. Esse é o terceiro tipo de câncer que mais acomete mulheres em todo o país, como ressalta a médica Maria Tereza. Lembrando que o câncer de colo de útero, né, que faz referência ao Márcio Lilás, é o terceiro mais comum nas mulheres. Mesmo que a mulher não sinta nada, tem que fazer o preventivo de 25 até 64 anos. Então, pelo menos anual, quando já tem dois exames que deram negativos seguidos em dois anos, aí pode fazer a cada três anos. A Secretaria Municipal de Saúde está desenvolvendo ao longo do mês diversas ações voltadas à campanha. A Unidade de Saúde da Família do bairro Interlagos foi a primeira a receber a ação do Márcio Lilás, que será estendida às demais unidades de saúde de Três Lagoas, com diversas ações voltadas principalmente para as mulheres. A principal forma de prevenção é a vacina contra HPV, disponível para meninas de 9 a 14 anos e meninos de 11 a 14 anos, podendo prevenir mais de 70% do câncer do colo do útero e 90% de verrugas genitais, além do preventivo anual. A farmacêutica Muniza Golim, que participou da ação realizando testes de triagem, destaca a importância das mulheres realizarem exames preventivos. A gente fica realizado em ver hoje o posto cheio e ver que as mulheres estão sempre se cuidando. E a maior realização de nós é ver o pessoal vindo participando da nossa ação. Além de consultas e palestras, as mulheres puderam ainda cuidar da beleza. Os serviços foram feitos de forma voluntária por alunas de estética. Assim que soube da ação, a Eloá não pensou duas vezes em participar. Eu achei legal porque mostra que tem pessoas ainda que se preocupam com a sociedade em si e com as mulheres, não é mesmo? A aluna de estética Maiara contou como foi participar dessa ação. A gente faz massagem, drenagem, limpeza de pele, entre outras coisas, né? A estética abrange muita coisa. A autoestima, ela é tudo, né? Então, assim, a gente quer trabalhar com a autoestima da mulher, deixar ela mais linda, né? Incentivar ela a sempre se cuidar. A ação proporcionou ainda acompanhamento nutricional para as mulheres, como explica a nutricionista Mauiceia. Porque a alimentação influencia muito, né, na qualidade de vida das mulheres. E aí a gente está oferecendo também a avaliação da composição corporal, que é a avaliação da bioimpedância. Com essa avaliação a gente consegue estimar a quantidade de gordura corporal, a quantidade de massa muscular, né, para a gente ter uma relação da quantidade de gordura com a quantidade de massa magra e assim fazer as orientações corretas em relação ao resultado dessas composições. Durante o evento, houve também o lançamento de um projeto voltado à violência contra a mulher, desenvolvido em parceria com a Liga de Medicina da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul de Três Lagoas, como explica as alunas Juliana e Andressa. O projeto ele surgiu como ideia da gente tentar trazer alguma coisa da nossa liga para a comunidade e a gente viu esse tema, que é a violência contra a mulher, como uma oportunidade muito grande em Três Lagoas, porque é muito importante e é bem recorrente aqui. O nome é Amar para Sobreviver, veio de um livro, aliás, a gente teve a ideia de um livro, porque as mulheres elas acabam tendo que amar o seu agressor para conseguir sobreviver naquele relacionamento. Elas acabam tendo uma dependência emocional e a gente tenta fazer com que elas percebam que aquilo ali não é normal e a gente tenta fazer com que elas tentem sair desse ciclo de violência ou ajudem alguém a sair. O projeto ele vai ser desenvolvido aqui na unidade mensalmente, então as mulheres que estão vindo aqui na unidade fazer Papa Nicolau, exame de mamografia, também estão recebendo essa ação e tá tendo assim, a gente está tendo um feedback muito positivo delas, estão muito felizes em participar, está tendo ali uma dinâmica, a importância da rede de apoio, vários temas estão sendo abordados, elas mesmas estão dando esse feedback da importância do projeto para a gente continuar. Elas mesmas têm relatos, então isso é muito importante. A gente frisa muito os meios de comunicação, 180, delegacia, o CRAM,
a Delegacia de Atendimento à Mulher. Então, está sendo um projeto assim, muito bom aqui. Para nós, acadêmicos também, porque nós, na nossa construção profissional, está sendo muito bom para a gente abordar, porque como profissionais, a gente tem que aprender a identificar os casos de violência e manejar eles, porque a gente entende que o nosso paciente, ele é um paciente que, tem determinantes sociais e como a gente vê o impacto da violência sobre a saúde dos nossos pacientes, então a gente está com essa abordagem. E nos próximos dias, a programação do Março Lilás, com palestras, consultas e exames preventivos, vão continuar nas unidades de saúde da família do município. No dia 16, haverá ação nos bairros Vila Aro, Novo Oeste, Atenas e Santa Luzia. No dia 21, será no Arapuá. Já no dia 22, acontecerá no Jupiá. E no dia 23, acontecerá nos bairros Miguel Nunes, Maristela, Chácara Eldorado, Nova Três Lagoas, Vila Piloto, São Carlos, Vila Alegre, Santa Rita, Paranapungá e Santo André. Agora são 7:50, 7:50. Gente, e o Café com Negócios, evento aí que reuniu empresários de Três Lagoas e da região, foi realizado aí no final de semana, na última sexta-feira, mais um evento, né? O Café com Negócios é um evento que reúne empresários de Três Lagoas, de toda a região. Desta vez, na última sexta-feira, mais uma edição aconteceu aqui em Três Lagoas e o tema foi mais do que especial. Acompanhe a reportagem do Emerson William. O grupo RCN de Comunicação, em parceria com a Influx Escola de Idiomas, realizou a segunda edição do Café com Negócios. O encontro foi especial e em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, em 8 de março. A empresária do ramo de óticas, Érica Soler, foi uma das convidadas a palestrar no evento e destacou a trajetória no empreendedorismo em Três Lagoas. Então eu cheguei em Três Lagoas em 2006... justamente pelo estudo de campo que fiz, e quando cheguei eu me deparei com outra realidade que já estava acontecendo. Estava vindo as fábricas, estava vindo o Eldorado e todas as outras. Então foi um momento muito oportuno, trabalhei muito, me dediquei muito. Hoje estamos aí com 17 anos de ótica, também se doando, fazendo o melhor. 17 anos de ótica rever. Esse momento é um momento bem importante, porque as mulheres se unem e nós somos unidas, mulheres de Três Lagoas, inclusive temos um grupo forte que chama Juntas Somos Mais Fortes, onde mulheres empreendedoras trocam experiências, se fortalecem, fazem o network. E hoje é um momento bastante oportuno para isso também. Leda Garcia, empresária mais do ramo da agropecuária, também foi uma das palestrantes. Ela considera o evento como uma forma importante de reunir as mulheres que são donas do próprio negócio. Achei uma ideia muito bacana de troca de experiências e de falar um pouquinho da minha vida enquanto mulher, né, os desafios, e estar interagindo com o nosso mediador e com o público aqui. A nossa intenção é poder ajudar no que for possível. Eu acho importante, eu acho que tudo que leva informação, conhecimento, interação entre as pessoas, hoje em dia muito conhecido como networking, mas eu acho que isso é muito importante, né? Essa troca. E é sempre bom conhecer pessoas, interagir. Eu acho que é um evento que só tende a crescer e que todo mundo vai sempre prestigiar, porque realmente é uma coisa muito bacana. Para este dia especial, foram convidadas mulheres empresárias e que ocupam cargos de gestão em empresas aqui de Três Lagoas. Ao todo, mais de 150 pessoas compareceram ao Café com Negócios especial Dia Internacional da Mulher. Em sua grande maioria, é claro, mulheres. A coordenadora comercial e de marketing do Grupo RCN de Comunicação, Ana Paro, vê uma mudança na ocupação de cargos de liderança por mulheres em Três Lagoas. A mulher, a cada dia que passa, ela vem conquistando o seu lugar, né, em cargos de liderança, em empresas multinacionais. A gente já vê, inclusive, a mulher mais rica do mundo, né, a pessoa mais rica do mundo hoje é uma mulher. Então, assim, por determinação, competência, a gente vem cada dia conquistando o nosso lugar, né, em destaque.
E com certeza, o Grupo RCN não é diferente. É, a Mari mesmo na palestra falou, a gente é uma empresa de 80 funcionários quase, e 50% deles são cargos de femininos de liderança. Então eu acho que principalmente o Grupo RCN vê isso com muito bons olhos e acredita com certeza na competência do trabalho feminino. A Mônica é diretora de uma empresa de imóveis planejados e esteve no evento como participante. Ela observa a troca de experiências que o Café com Negócios proporciona. Um evento muito bom para nós empreendedores, onde a gente troca experiências, faz o network. Eu tenho comigo que ninguém cresce sozinho, né? Então a gente precisa, isso é fundamental na nossa vida do empreendedorismo. A empresária do ramo de imóveis, Ana Helena Matsumoto, destaca o valor das mulheres empreendedoras em Três Lagoas. As mulheres, elas têm surpreendido. Eu acredito que nós vamos ter cada dia mais mulheres nesse mercado. A gente observa que as mulheres estão buscando o crescimento, não só pessoal, como profissional, porque isso faz parte. Elas não querem mais ser simplesmente uma dona de casa. As mulheres querem empreender. E o objetivo nosso, eu sempre falo, as mulheres, elas pensam no todo. Então a gente nunca vai pensar somente na gente, nós vamos pensar no crescimento de todos. E isso envolve o nosso marido, nossos amigos. O empresário Márcio Macedo, que é um dos organizadores do Café com Negócios, vê no tema desta edição uma forma de valorizar o empreendedorismo feminino. Então a gente vê tantas oportunidades que existem pela garra, muitas delas são mães, são esposas, são donas de casa e empreendem, independente do segmento. E falar e trazer duas mulheres convidadas desse evento para poder palestrar, contar um pouquinho da sua história e seus cases de sucesso é muito importante para nós. A terceira edição do Café com Negócios já tem data marcada e deve acontecer no dia 12 de abril. É só ficar sintonizada aqui na Cultura, na TVC, nas nossas redes sociais, que vocês vão ficar sabendo tudinho da próxima edição. E a Margarete Lopes, que foi, né, Margarete? Ela disse que foi show aí essa edição do Café com Negócios. Obrigada, viu, Margarete, pela tua audiência e participação sempre, né? Tá sempre participando aí das nossas promoções. Totó, tem um recadinho pra gente agora, Totó? Isso mesmo, Ana. São mais de 30 anos fabricando móveis e renovando todos os dias o compromisso em produzir da melhor forma possível o que há de mais belo e atual no mercado de móveis planejados. É a Formline que tem uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado. Tudo isso resultando em ambientes fascinantes. Formline, móveis planejados, sob medida, especialmente para você. Ana? 7:57, 7:57. Eu quero agradecer a audiência dos nossos internautas, telespectadores, nossos ouvintes. Seu Divino Teodoro, né? Seu Divino, toda segunda-feira ele bate ponto aqui no WhatsApp da Cultura e da TVC para desejar uma ótima semana para todos. Muito obrigada, viu, seu Divino, para o senhor e para toda a família também. Quem mais mandou recadinho para a gente através do WhatsApp da Cultura e da TVC? Foi o Reginaldo Oliveira, obrigada, viu, Reginaldo? O Vanderlei também na audiência, muito obrigado. O Gerson mandou recadinho pra gente também, bom dia. A Gerlinda Tosta, o Fábio Barros também na audiência, obrigada, viu, Fábio? A Giovana também mandou recadinho pra gente. A Graça de Brito, obrigada, viu, Graça, pela tua audiência, pela tua participação. A Maria Aparecida no bairro Interlagos, também todos os dias na sintonia. A Lourdes, o Lorival também na audiência, obrigada. A Adriana também, Adriana Bispo. O José Francisco também na audiência. Muito obrigada, viu, José, pela tua participação. E pelo Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC. A gente recebeu também vários recadinhos. Eu quero agradecer aqui a audiência do Cícero Flamenguista, do Ari Costa, né, Ari? Todos os dias na audiência, obrigada. A Viviane Santos também, a Thelma Bruna, né, Thelma? Obrigada pela audiência. O Tenente Cândido do Corpo de Bombeiros, a Noemi Medeiros, o Luiz Benites de Alcântara, o Paulo Correia, obrigada, viu, Paulo, pela audiência. Jaqueline Lopes Paes também na sintonia. O Gilberto Fagundes, Gibinha, muito obrigada, gente, a todos vocês. Não dá tempo da gente ler todos os recadinhos, mas muito obrigada mesmo pela
audiência. Já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta segunda-feira. Agradecendo pela tua audiência, pela tua participação. A gente volta amanhã às 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma ótima segunda-feira, um excelente início de semana e até amanhã. Apoio Hospital Auxiliadora.